Aí, sem frescura. Porra. Outro dia eu fiquei sabendo que dá pra reconhecer uma pessoa se registrar a maneira dessa pessoa caminhar. É como se fosse uma impressão digital, que ninguém caminha da mesma maneira e a pessoa sempre vai levar aquele tombo pro resto da vida no mesmo tombo de caminhar, entendeu? E eu observo o seguinte, Carvana, que você está sempre querendo fazer um filme, como se você caminhasse filmando, entende? É, você é um gênio. Que eu é. Eu não sei porque eu não me preparei nem um pouco para fazer essa entrevista contigo. Ah, que bom, começou bem. Eu só achei que a gente estava conversando demais antes. Eu disse assim, a gente está gastando conversa, depois fica tudo requentado. Né? Gênio, mas, grande. Voltando à vaca fria. Vai em frente, continua que tá bom. E nessa tua caminhada, quer dizer, sempre com o mesmo jeito, porque os filmes que você foi fazendo sucederam. Como você é um autor, os seus filmes são muito autorais, e você está sempre. Eu tenho a impressão que quando você está terminando um filme, você está começando outro, é ou não é? É sempre assim. Eu estou fazendo um filme, estou escrevendo uma outra história. Eu não sei porquê, Pereio. Eu não sei o que me levou a escolher com tanta fé essa caminhada, como você diz. Mas eu te confesso que agora, ó, nesta quadra da vida, não é assim que fala? Nesta quadra da vida. É, nessa quadra. Que é a próxima esquina. É, eu né? Te confesso que eu estou começando a ficar cansado dessa busca sempre por um filme novo, De aí você vai fazer um filme cansado, então, um filme sobre esse cansaço, porque você está sempre filmando. É como o Fred Astaire tem a mania de dançar, né? Neurose, né? Mas esse cansaço é não somente um cansaço físico, afinal eu tenho 67 anos, eu não sou mais criança, mas é também o cansaço de correr atrás de burocrata, de ter que ouvir a mesma conversa, de batalhar dinheiro, de virar pedinte, de me humilhar, entendeu? De ter que dizer para as pessoas, olha, eu sou um artista, eu sou capaz de produzir uma obra, eu sou um currículo. Eu tenho currículo. Outro dia o cara me pediu um currículo, Hugo, e perguntou assim, e aí eu disse assim, pô, vou fazer currículo e tal. Não, mas então, peraí, vamos sentar, o cara me chapa, escreveu uma peça para me fazer lá em São Paulo. E aí ele começou assim, bom, qual foi o seu primeiro trabalho? Ele falou assim, Romeo e Julieta, de William Shakespeare, que é o currículo dele. Continua, tia. Currículo do cara. Pois é. Então isso me enche um pouco o saco e eu te confesso que eu estou um pouco cansado. Mas eu estou te dizendo isso agora, aqui, nesse momento, mas daqui a meia hora eu estou na batalha. Sim, tu está batalhando nesse momento. Nesse momento, exatamente. Inclusive, ao dizer isso, eu acho que, de certa maneira, e eu quero que você me use, sabe, de todas as maneiras, eu me entrego a utilidade também dessa nossa conversa. Você está captando recursos para fazer mais um filme? Estou captando recursos para fazer. Estou atrás de grana para fazer mais um filme chamado A Casa da Mãe Joana. E o que você pode dizer sobre isso? Que te ajude? Eu posso te dizer que é uma comédia, é um filme bem-humorado, como todos os filmes que eu faço. É um filme que conta a história de quatro amigos que vivem dentro de um apartamento, fazendo loucuras dentro desse apartamento. E como todos os meus filmes, é filme de patota. É, não, da tua turma. Você é um cara de patota. Eu sempre conheci você como um cara empatotado. Consegui, em certos momentos, entrar na tua patota. Mas nunca saiu. Eu me tornei amigo do Walter Tadema, do Joel Barcelos, simultâneo contigo, né? Foi, mesma época. Acho que eu sempre amei mais o Joel do que ele me amou. Mas ele gosta muito de ser amado. E não gosta muito de amar, não. Mas ele gosta de saber que a gente ama ele, né? É. Então tá aqui a declaração, né, de parceirada. Carvana e Pereira declarando amor ao Joel Barcelos. Porque foi muito importante na vida da gente, né, Pereira? Não somente como amigo, mas como um ator. Né? Impressionante. Eu que me inspirei nele demais. Bicho. Eu também. Porque eu aprendi com já o tempo. Eu também. Postura física. É. Olhar para a bunda, para o santo ombro. Assim. Eu também. Ele ensinou a nós todos, a muita gente. Esse trabalho será mais do que uma pesquisa. Será uma missão cultural,
e política. E para isso precisamos de um homem estruturado, intelectual e culturalmente, para acompanhar essa missão em todos os lugares e descobrir o segredo da comunicação de massa. Mas fala de Tigre. Como? Falar de mim o quê? Mas, Mado, tem tanta coisa para contar. Eu estou aqui toda terça-feira aparecendo aqui no canal 66, canal Brasil. Eu vi um filme teu há uns 3 dias atrás. Filme meu? Um filme que você trabalha como ator. Filme meu? No canal Brasil. E era de madrugada, eu acordei, liguei a televisão, tinha o canal Brasil. E tinha você girando de terno e gravata. E girava você, girava uma moça que eu não reconheci quem é. E giravam mais dois atores que eu não lembro quais eram. E que aí um abraçava o outro, depois um lá, e abraçava o outro, depois um lá. E abraçar o outro. E você acha que fazia uma dança assim, misturada com uma declamação de uma poesia? Jovem, jovem ator. Era guri ainda? Era guri. Era um filme Collor. Era um jardim muito bonito, uma casa bonita. Aí eu fiz tantos filmes. Será que eu não me lembro? É. Bom, vai girando. Pode ser o filme do Tambellini. Flávio Tambellini, o pai desse Flavinho Tagore. Ah, é bem provável, tá aí. Um jeito muito interessante, é, né? É, muito, muito. Ele é... A irmã dele era casada com... Não, ele era casado com a irmã do Roberto Campos. É isso? Exatamente. E ele criou um órgão de sinal brasileiro chamado CAIC. Não, Instituto Nacional de Cinema. INC? CAIC foi Carla Seda que fez. INC? INC. É. É. Vamos fazer uma pausa? Só um minutinho. A gente parou um pouquinho, porque estava aparecendo uma fita crepe. Fita gomada. Fita banana. Sem a qual não existiria o cinema brasileiro. Nunca. De falar que... Sem a fita crepe, sem o Três Tabelas. Sem o Três Tabelas e sem a Kombi. A Kombi, é. Se tiver Kombi, fita crepe. Deve estar filmando por aí. Uma vez eu tive daquelas crises que eu não queria trabalhar e eu não podia ver uma Kombi porque eu me escondia atrás de uma árvore. E a árvore me chamava pra filmar. Mas a gente estava falando do Tambellini pai. É. Que era um sujeito, ele era um sujeito torturadíssimo, sabe? Ele, na comédia, assim, essa cena tem que ser muito engraçada. Então, ele estava sendo meio torturado. Mas era uma pessoa adorável, eu amava o Tambellini. Ele era bem maluquinho. Era. E ele fundou o UNC, quer dizer, nós devemos muito à administração dele. Ele foi formulador, um dos formuladores da política de cinema brasileiro naquela época. E pai do nosso Tambellini, né? Do nosso Flavinho, atual, né? Ele é a diva. É, outra diva, grande figura. A diva e a mãe. Mas vamos lembrar do Tambellini, tá bonito esse papo. Se eu te contar, o Tambellini uma vez, ele tinha mania de ele ia fazer um filme, e ele era um sujeito muito gregário, e ele convidava muitas pessoas para fazer o mesmo personagem. Isso é um perigo, é por isso que hoje existe um troço com um baita destaque nos créditos dos filmes, assim, casting by fulano de tal, já tem produção de elenco, para não deixar o diretor, porque o diretor tem tantos amigos, ele vai fazer um filme, ele quer ver os amigos, então ele chama. Claro. Às vezes, mais do que uma pessoa para o mesmo personagem, depois ele tem que se desembaraçar desta merreca que ele fez, né? Dessa meleca que ele fez. Merreca é outra coisa. É. Aí ele viu um caixa de banco e falou pro cara: você podia ser ator, meu filho e tal. E aí o encontro depois do expediente, não era viado, não. E o cara foi encontrar com ele e ele disse: não, cinema. E aí o cara contou pra família, contou pros amigos e a coisa ia se estendendo. Eu olhava para o cara assim, mas eu acho que o personagem é mais claro, mais filho de europeus. Você poderia pintar o cabelo? O cara pintou o cabelo, naquela época era chato. Começou a... Aí ele disse: tá chato. Eu acho que o personagem também é mais glabro, você podia se depilar. Eu disse: pô, mas eu não posso, eu perco o ambiente no banco e tal. Então, quanto é que você ganha no banco? Então, sai do banco, pede demissão, que o senhor vai ser ator de cinema agora. O cara... E no fim ele não filmou com o cara. chamou um ator para fazer o personagem. Quantos filmes a gente fez, peraí? Eu nós fiz dois uns 70. Não, nós dois juntos fizemos Os Fuzis. Os Fuzis, belo filme, né? É um filme que tá na história, né? Quanto tempo falta? 30 segundos. Policino! Fica quieto.
são 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Já! Tá na história. Mero diretor e ator ruim, né, cara? Ruim, interessante. A gente brincou com ele na ocasião, bem, né? Porque ninguém aguentou também ficar 6 meses na Bahia, né? No meio da seca e tal. No meio da seca, em Milagres, né? É. Mas é um belo filme. Velho ruim, claro. Um belo filme, um belo elenco. Um belo elenco. Tinha eu, você, Joel Baier, o Ivan... Nelson Xavier. Atila Iori estava muito bem. Atila Iori. Joel Barcelos. Homem. 5 corpos. Zé, desmonte. Rapaz. Vamos ver as tripas do bicho. Você tá com vontade de fazer teatro? Ouvi falar qualquer coisa assim? Tô com vontade de levar pro teatro, peraí. Um filme que eu fiz chamado Bar Esperança. Leva tudo, traz uma outra rodada. O que nós vamos beber? Nós não, eu vou beber, você vai me servir. Que isso, xará, tá perdendo a elegância? É. Equilibra tuas energias. Cuida os teus campos energéticos. No Bar Esperança tem uma situação de teatro, sim, quase aristotélica, né? Quer dizer, tem um... É. Um momento da vida de um cidadão de crise, uma situação quase sem saída, né? É. Característica de... Belos personagens. É. Eu quero fazer um musical. Dá teatro, sim. Eu quero fazer um musical. É uma vocação que você tem, né? Vocação musical. É. Você canta bem, eu também. Eu acho que você canta não, bem. Não, que isso, guri. Eu acho que você canta bem, cara. Porra. Daqui a pouco eu vou dar um beijinho nele. Não, precisa beijinho. Então eu tô com vontade de levar pro teatro o Bar Esperança, que na verdade ao longo desses anos, peraí, depois de 20 anos de exibido, sempre tem alguém que me encontra que fala, porra, Carvana, por que que você não leva... O bar tem que ser um peste, tem que ser um musical. Isso eu ouvi dezenas de vezes. Vamos fazer uma troca. Eu fico com a tua obra e tu fica com a minha mulher. Não existe nada no mundo pior do que a minha mulher. E eu, como é que fico nessa troca, eu, cabelinho? Eu não quero essa troca, não. Fazer negócio com a tua mulher é fazer negócio com um chapéu. Ou leva na cabeça ou sai embrulhado. Puxa um break, rapidinho. Puxa um break. Puxa um break. Vamos puxar um break. Não é assim que se fala. Vai ser quando assim, voltar, agora. Quando agora na entrada um você fala, já acabamos de puxar um break. Estamos back à vontade. Porra. Porra. Esse pobre homem que não pode ver o pôr do sol, nem o desabrochar de uma rosa, nem o sorriso de uma criança, necessita de nossa ajuda. Porque somente eu terei o prazer de ajudar o próximo. Porque os senhores não hão de ter a alegria de ter feito o bem. Vem cá, me diz uma coisa, peraí. Break bom esse? É paraguaio ou do Maranhão? É. Hugo, lá em Milagres, no filme do Rui, como a gente tomava cachaça, barbaridade. A gente era guri novo, né? Peraí, se você ganhasse de volta a grana que você gastou tomando cachaça, você hoje tinha um apartamento de cobertura na Vieira Soto. Sim. E um BMW na garagem. Com muitos zeros. Quantos zeros passaram pelo meu nariz, tu não pode imaginar. Mas tudo bem, eu não reclamo de nada. Eu acho que eu... A gente é muito louco, ou foi muito louco? Foi, não é mais, né? Peraí. Não, agora tá bom, deixa. Mas assim, a cachaça. Não, a cachaça, pois é. A cachaça que a gente bebia lá era altiva. Altiva, é. A gente tomava cachaça e comia tira-gosto. Aquela... Tira-gosto gaúcho, vinha do Rio Grande, uma vez eu vi um carimbo lá. É. Como era? Coração. Não, era uma carne, tipo carne de sol, não, carne... Jabá, a gente chamava de jabá. Sim, mas é o charque gaúcho. É. Olha, tá passando aí um quê? Tá passando um... É um avião? É um trem? É um helicóptero? Que tá agora proibido. Lá em São Paulo tá proibido o helicóptero descer muito. Por causa do barulho. É. E... Sabe, ele tem que ficar a 250 metros, eu acho. Não pode chegar muito perto, não. Pois é, então, o negócio da cachaça que eu tava falando. Eu gosto muito de cachaça.
Eu adoro cachaça. Eu sou cachaceiro. É, eu adoro cachaça. E, e além disso, eu tenho paixão pela cachaça pelo aspecto cultural. A cachaça é uma das manifestações culturais brasileiras. É a melhor bebida que existe. É, muito melhor. E está ganhando o mundo. O mundo, é. No Brasil era muito malhado. Os caras malhavam cachaça. Pode? É. Não custa nada. Hoje a cachaça de Alambique, a cachaça boa, ela está sendo muito difundida. E eu quero fazer um documentário sobre a cachaça brasileira, com o meu olhar, com a minha cara, com a minha presença. Parece que foram as mulheres, a herdeira, a mulher herdeira da Pitu e a mulher herdeira da Ipioca, que capricharam na qualidade do produto, começaram a lançar no universo. Porque eu me lembro que o Joel que me ensinou isso. Quando eu andei indo para a Itália, voltando, ele disse assim, leva cachaça de presente que tu vai fazer muito sucesso. Aí eu comprei até no aeroporto, cachaça tipo exportação, da branquinha mesmo, não daquela envelhecida em torrais, não, não, a branquinha, levava e dava de presente, meu Deus, eu podia virar na casa do cano, exatamente. É. E atualmente a cachaça tá... uma vez um cara até pediu desculpa, uma enchente lá em Roma, e a gente pegou a guarita, andou a rua, tudo, o cara começou a boiar e tal, a gente pegou uma guarita num cara que pediu desculpa de só ter uísque em casa. Não tinha vinho de cachaça nem para oferecer. E só podia oferecer uísque. É. Pecado. Mas a cachaça brasileira é muito boa, muito boa. Então eu quero fazer um documentário, estou pensando em um documentário sobre a cachaça. E aí vou aproveitar e vou beber mais cachaça fazendo um documentário. Eu vi uma cachaça agora em São Paulo, no mercado. Era uma cachaçaria, no mercado municipal de São Paulo. Imagina que fantástico deve ser, né? São Paulo é a maior cidade da América do Sul, que é onde mais se consome. E é aquele mercado que é histórico. E tem histórias fantásticas da cachaça. Havia em São Paulo... Tem uma garrafa lá que é 600... Por 600 reais. Reais, o preço. É histórica. Qualquer razão, o rótulo. O cara me explicou depois. Outro dia eu estava numa cachaçaria que tem no Leblon. O cara me deu uma cachaça, eu provei e falei: cachaça boa. Eu não conhecia, chamada GSR. Aí fui tomando. Quando eu pedi a conta, ele trouxe, era uma enorme conta. Eu falei: quanto é isso, rapaz? Ele falou: não, cada dose é 15 reais. 15 reais, mais cara do que uísque escocês. Lá em Mauá, quando ele vai subindo de Penedo para Mauá, tem um momento que a gente para no meio do caminho e que tem um alambique. Aí ele tem lá pela idade, tem cachaça lá de 50 anos. Tem. As histórias da cachaça, peraí, são fantásticas. Tem dezenas de histórias. Em São Paulo tinha um milionário paulista, daqueles 400, que era viciado em cachaça. Mas viciado mesmo, e ele teve cirrose e quase morreu, e a família resolveu mandar ele de volta para a fazenda, uma das fazendas da família no interior de São Paulo. E a primeira providência da família, quando chegou na fazenda com o velho biriteiro esse, foi ir de birosca em birosca perto da fazenda e avisar: estão proibidos de servir cachaça para o doutor fulano de tal. Aí todo mundo disse: senhor, claro, o senhor manda e tal. E o cara, e o velho esse, todo dia ele saía da fazenda, ia dar uma passeada e voltava bêbado. Voltava de porra. E a família ia na birosca, dava esporra. Eu já disse que vocês não podem vender cachaça pra ele. Mas nós não vendemos, doutor. Venderam, que ele tava de porra ontem. Não vendemos, doutor. No dia seguinte a mesma coisa, O velho morreu. Alguns anos depois, a família resolveu fazer um loteamento da fazenda. E os tratores trabalhando a terra descobriram em lugares diferentes da fazenda 18 barris redondinhos com cachaça dentro. O velho, sem vergonha, ele saía para passear e ia nos lugares onde ele já sabia que ele tinha escondido antes, já pegava a barriga, tomava a cachaça e botava na terra de noite. Você sabe que essa cachaça ficou tanto tempo guardada na terra, dentro de barril de madeira, que ela virou uma preciosidade. E o velho morreu feliz. Sim, graças ao Barrichello. E tem a cachaça, e eu quero conversar sobre a cachaça ligada, por exemplo, peraí, ligada à saúde. Estou com uma dor nos quartos, toma cachaça com não sei o quê, geralmente uma planta qualquer.
não é? Pra uma leita, uns trocinhos. Não é isso? É, tinha garrafada com cachaça. Cachaça com mel pra poder curar não sei o quê. Cachaça com limão. Limão pra cachaça, gripe. É, cachaça com quebra-pedra. Com leite quente. É. E as músicas. Olha só. Com ligação. Bonita? Eu tenho as músicas com ligação com a cachaça. Clássicos de carnaval, clássicos da música brasileira que você encontra, que fala na cachaça. Você pensa que cachaça é água? As águas vão rolar, garrafa cheia, eu não quero ver sobrar. Eu passo a mão na saca, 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 rolha e bebo até me afogar. Deixa as águas lá. A história da cachaça é fantástica. A cachaça foi trazida pelos escravos. Tem uns que dizem isso, outros contestam. Cana não é brasileira, cana da Índia. Uns dizem que veio da Espanha, bom. Não. Mas a produção... Eu sei que lá em Cuba, por exemplo, aguardiente de canha se chama rum, é a mesma coisa. É outra coisa. E os canos, é a mesma coisa. É, aguardiente de cana, mas é outra... Bom, tudo bem, é. É, com Coca-Cola, Cuba Libre lá, que é samba em Berlim, apelidado pelo Orson Welles. Mas os escravos produziram de início a cachaça aqui. E eles produziam, e eles bebiam escondido, porque eles... A cana, o dono da fazenda tinha cana, eles tiravam açúcar e tal, mas o bagaço da cana, os escravos escondiam, destilavam e bebiam essa beberragem. Sim, escondidos, escondidos. Sim. Quando os donos das fazendas, os senhores desses escravos, descobriram aquela bebida, eles perceberam que aquela bebida era fantástica para eles, por quê? Porque os escravos bebiam aquela beberragem e não tinham fome, perdiam fome. A gente sabe que quando a gente bebe, a gente não come, né? Não, de jeito nenhum, dá repugnância. E alimenta, pô. É, e alimenta. Açúcar brabo. Por causa das calorias. É, Brazilian sugar. É, e depois o seguinte, eles produziam mais, porque a cachaça os tornava mais predispostos, né? Deviam ser. Você vê que operários de construção civil, de manhã, eles chegam no trabalho. Lixeiro, de almoçar, viram. Tomam um gole de cachaça para enfrentar. Dois, três. E aí, você sabe que a cachaça virou moeda de troca com a África. A gente mandava para a África, de navio, barris e mais barris de cachaça, em troca de escravo. E lá vinham os negros. Outro dia, lá em São Paulo, tia, eu fui no bar do Mineiro, no Toca da Raposa. E fui experimentar as cachaceiras. Tem uma gaúcha muito boa. Falei, garanto que é de Santo Antônio da Patrulha. Por isso não é que era. De Santo Antônio da Patrulha, azulzinha. É uma cachaça azul fantástica que fazem lá. E tem até em música também, de lá do Rio Grande. A cachaça é minha prima, o vinho, meu primo, irmão. Não tem baile nesta zona que meus parentes não vão. Ela comigo no copo e ele comigo no chão. Barato. Barato. E aquela que a Inesita Barroso canta, eu não sei se é São Paulo, mas é meio caído lá para o Brasil. Como é que é? Vamos lá. A danada pinga que a minha atrapalha. Eu chego na venda, eu já dou um taio. Ali mesmo eu bebo, ali mesmo eu caio. Só para carregar é que eu dou trabalho. Me lembro do Piá. Você lembra do Piá? Me lembro do Piá. O Piá tinha um tio cego e cachaceiro. E o tio, e ele me conta que o tio pegava um trem em Barueri e saltava, tinha que saltar duas estações depois de Barueri. E ele sabia que era a estação que ele tinha que saltar por causa do cheiro. Quando abria a porta do trem, fedia a beça e dizia, é aqui que eu salto. Mas tu passa ele me contou, Brasil... sabe o quê? Que um dia um cara deu um peido numa estação anterior e o velho saiu. Porque podia estragar. Ufa. Não, mas em Pirassununga, o ônibus passa por Pirassununga, eu passei de alto, vindo do Brasil, e sinto cheiro de cachaça em toda a região. Tipo. É. Aquilo é um vapor poderoso. É poderoso. É. Então, essas histórias eu quero contar. Vou fazer esse documentário. E vou fazer tomando uma caninha, uma branquinha. Não, claro. Você sabe que o Brasil tem a Academia Brasileira da Cachaça. Eu sou membro da Academia Brasileira da Cachaça. E eu sou também. É? É. Que tal, tio? Meu patrono é Antônio Maria. Eu é Jaguar. Então, olha aí. Vamos tomar uma cachaça. Peraí, como? Pra... Patrono é o cara que morreu na cadeira, né? Não, patrono é o titular da cadeira. Eu não sei quem é. Não, não sei nem o nome. Jaguar, providencia. Jaguar, providencia. Eu vou trazer o Jaguar pra cá. Isso, entrevista o Jaguar.
sobre a Academia Brasileira da Cachaça. É, de vez em quando tem reuniões lá. Eu sei, fui tomar posse. Claro. Ah, mas cantei tanta bagaceragem. Que eu tomei cachaça. Agarremos na conversa, esquecemos de cantar. Como? Não é isso? Nós cantamos bastante. Bom, então, Hugo, nós temos aí um filme pela frente, que é A Casa da Mãe Joana. Um teatro, Bar Esperança. Bar Esperança no teatro, um musical. E um documentário chamado A Danada da Cachaça. Então, eu ainda quero conversar de novo contigo aqui. Sim. Quando essas coisas já estiverem em andamento. Voltarei, te prometo. Um beijo. Na hora certa, casa aberta, o pijama aberto, a família. Armadilha, a mesa posta de peixe, deixa um cheirinho da sua filha. Ela vive parada no sucesso do rádio de pilha. Que maravilha! Ai, o primeiro copo, o primeiro corpo, o primeiro amor.